Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Acelera Esporte. Bom dia para você, você que já é seguidor ou seguidora do nosso canal, muito obrigado, bem-vindo a mais um conteúdo. Agora, se você está chegando aqui a primeira vez, também eu quero dar as boas-vindas e me apresentar. Eu sou o trader Carlos Moura, esse é um canal voltado ao comércio exterior, ao empreendedorismo, seja na exportação ou na importação, tá? Mas também serve para você que empreende aqui no mercado local também. As lições de administração servem para sua empresa aqui também, tá certo? E se você é um estudante, uma profissional que já atua no mercado, ou é um empresário ou empresária, aqui também é para você, tá certo? Esse canal, semana a semana, nós produzimos conteúdos para ajudar você no empreendedorismo, no cenário internacional. Esse mês de março, estamos terminando hoje uma série de vídeos voltada à inovação, tá certo? Se você não assistiu os conteúdos, vai no campo de comentários, veja todos os vídeos que nós falamos, tá? Foi muito conteúdo sobre inovação. E hoje nós vamos falar sobre como você deve inovar na comunicação. Nós vamos falar sobre os erros que você deve evitar na comunicação com os clientes, tá certo? Muito importante. E segundo, nós vamos falar, tá, de quatro ferramentas para você inovar na comunicação. Você quer saber mais detalhes do que eu vou falar? Então, tá aqui, ó. Nos erros eu vou falar, primeiro, sobre tecnologia e relacionamento. Segundo, tá? Eu vou falar sobre os modismos na comunicação e que deve ser evitado. Apego às tradições da comunicação, por exemplo, como só usar papel. E quatro, crer que o preço baixo é tudo que o cliente quer ouvir, tá certo? Esse é o quarto ponto dos erros, tá certo? E depois, na última parte desse vídeo, tá, eu vou falar sobre as ferramentas. Primeiro eu vou falar sobre WhatsApp e Telegram, tá? Depois eu vou falar sobre o YouTube e o vídeo marketing. O terceiro eu vou falar sobre o uso do e-mail e da newsletter. E por último eu vou falar um pouco sobre o website, tá certo? Então, se você quer saber tudo isso, logo após a vinheta, tá? Assista esse conteúdo, assina o nosso canal, dá teu like, compartilha, tá certo? E assista esse conteúdo até o final. Então vamos começar, vamos recarregar já as baterias. Com aguinha melhor, tá certo? Sem perder tempo, pessoal, vamos direto ao ponto. Primeiro, vamos falar sobre os erros que você deve evitar na comunicação. Então, o primeiro ponto é esse aqui, ó. Tecnologia e relacionamento. Na inovação, é muito importante você inovar, tá certo? Você realmente ter ferramentas modernas para você poder se comunicar com os clientes. Exemplo, tá? Você tem um chatbot, tá? Aquele robozinho, aquele programa que você coloca no seu website para falar com seus clientes. Isso é uma inovação, usar um robô, tá? Um chatbot, deixa eu até escrever aqui, ó. Chatbot. Bot é robô, tá certo? É uma coisa interessante. Agora, o problema é o seguinte, o cliente quer relacionamento. Se você faz isso e você, por exemplo, cria um distanciamento com o seu cliente, isso não é bom. Isso não é bom. Então, a tecnologia, ela é muito boa se você usá-la para se aproximar do seu cliente. Então, muito cuidado para não usar uma ferramenta tecnológica que crie um afastamento do seu cliente. Isso daí deve ser totalmente evitado. Porque o que o cliente quer é ter contato com você no momento que ele precisa. Seja quando ele quer fazer um pedido, seja quando ele quer resolver um problema. E ele quer falar com você rápido. Então, isso tudo precisa ter clareza. Não adianta você ter o site mais bonito do mundo, você ter, como eu expliquei, o chatbot, e isso não criar uma sinergia, um relacionamento estreito. Então, muito cuidado. Você pensa que às vezes está inovando e vai ficar legal, mas o cliente quer comunicação eficaz. Então, use a tecnologia para aproximar esse relacionamento. Se for afastar, evite.
Então esse é o primeiro erro a ser evitado, tá certo? Segundo, cuidado com os modismos na comunicação. Exemplo, você tem um canal no YouTube, mas os conteúdos que você cria não interessam ao cliente ou os targets, né? Os clientes-alvo, né? Os prospects que você quer buscar no mercado. Então, tem um canal, tem de repente uma página no Facebook, por exemplo, ou no LinkedIn, mas com conteúdos que não interessam. Então você está nas redes sociais, mas da forma errada. Então isso não adianta. Não é porque está na moda usar as redes sociais, que se você usar errado, isso daí vai criar, digamos, uma ferramenta de marketing, um apelo de marketing para o seu mercado. De jeito nenhum. Então muito cuidado com o modismo, tá certo? Quando você for usar uma ferramenta, é porque você está convencido que o seu cliente vai gostar e isso vai criar um melhor relacionamento. Também com seus fornecedores. Nós que falamos aqui sobre comércio exterior, a gente se preocupa muito com isso. Falar tanto com os clientes como com os nossos fornecedores, tá? Sejam nacionais ou internacionais. Então muito cuidado para não ficar usando ferramentas que estão na moda, tá? E não criam uma proximidade, um relacionamento melhor com o seu cliente, tá certo? Então evite os modismos. Terceiro, apego às tradições da comunicação. E o que é emblemático é o papel. Tem gente que acha que só mandando um e-mail ou imprimindo algo para mostrar para o seu cliente ou o seu fornecedor é que tem valor, só o papel tem valor. Não, de jeito nenhum. Você deve se apegar às tradições que funcionam, mas abolir, tá, o que não funciona. Você, por exemplo, quando faz um catálogo para mandar para os seus clientes, normalmente a gente faz ele impresso. Só que hoje está muito difícil, o correio atrasa, o sistema de courier é caro. Então, você deve transformar o seu material em informação digital. Um bom PDF pode, sem dúvida nenhuma, tá? Um documento digital que você digitaliza as suas informações, pode ser um custo menor, muito, te dá mais capilaridade. Então, ó, apego às tradições tem que ser repensado, tá certo? Então, evite o apego às tradições que não funcionam mais. E por último, pessoal, crer que o preço baixo é tudo que o cliente quer ouvir. Então, você tem, por exemplo, uma campanha de newsletter que você baixou os preços e tudo mais, vão mandar para o cliente, ou só porque você tem um produto novo e você acredita que essa é a melhor informação. Olha, o cliente se interessa muito mais nas soluções para as dores dele. Então, é muito mais importante você identificar as dores dos clientes, as necessidades, as reais necessidades, tá? Que muitas vezes o mercado, nem o teu cliente, te conta pela dinâmica do mercado. É muito melhor você falar, às vezes, de novas soluções de qualidade para problemas antigos do que, às vezes, dizer que o preço baixou, tá? Não é a melhor política. Então procure, tá, inovar na comunicação e levar soluções para os problemas que o cliente tem. Isso que é realmente importante. Então evite essa tese de que só o preço é o que o cliente interessa. Mesmo em épocas de pandemia, como nós estamos vivendo, onde estamos em crise econômica em boa parte do mundo, nem sempre o preço baixo é a melhor solução, é a melhor notícia. Procure ter uma comunicação mais abrangente, sabendo quais são as dores que o seu cliente quer ouvir, tá certo? Então, essa é a primeira parte. Agora vamos para a segunda parte, falando das ferramentas que você deve usar para inovar na comunicação. Então, mais uma aguinha para essa última parte do vídeo. Beleza, então vamos lá para concluir, pessoal. Então, vamos falar de quatro ferramentas para você inovar na comunicação, tá? Primeiro, o WhatsApp. Sem dúvida nenhuma, o WhatsApp é uma tremenda ferramenta de comunicação e que você, sem dúvida, deve usar, deve saber usar, tá? Então, primeira coisa importante, tá, do WhatsApp: procure criar grupos entre seus clientes e seus fornecedores. Então, por exemplo, você é um trader
independente ou mesmo um profissional que trabalha numa empresa, falando de comunicação no comércio exterior. Procure ligar através de grupos pequenos os seus fornecedores e clientes para estreitar a comunicação. Isso é fundamental. Outra coisa importante é você tem a sua lista de prospects e também de clientes que você já se relacionou. Talvez você nesse momento não esteja fazendo negócio com essas empresas, com esses contatos. Mas procure fazer listas, tá, de transmissão onde você manda informações, por exemplo, de novos vídeos que você tem no seu canal do YouTube, se você tiver. Se você não tiver ainda um canal no YouTube, espera um pouquinho que eu vou falar sobre isso nessa parte 2, tá certo? Mas o WhatsApp você pode usar criando grupos entre fornecedores e clientes. É muito legal, isso cria agilidade. Tem determinados clientes que não gostam, tá? Mas você precisa saber usar isso. Por que que eles não gostam? Porque às vezes não é uma comunicação tão formal, mas o que que você pode fazer? Eu faço muito isso. Eu formalizo no e-mail, tá, o assunto, mas mando uma cópia no WhatsApp, porque isso já cria agilidade. O e-mail, às vezes, o cliente e o fornecedor demoram para ver, mas o WhatsApp não, toda hora ele está vendo. Então você tem que ser inteligente, saber usar esses dois recursos, grupos e listas de transmissão. Agora, o que você deve procurar evitar são aqueles grupos para que façam discussões genéricas. Acaba virando discussão política, acaba virando discussões sobre outros assuntos, religião. O que está na moda é a política, principalmente aqui no Brasil. Então evite, tá? Procure focar nesse tipo de comunicação. E sem dúvida nenhuma, comunicação direta através do WhatsApp também. Você pode falar até em grupo, também é muito bom, usando vídeo. Realmente você deve usar e abusar desses recursos, porque isso sim é inovação, tá? Isso é inovação na comunicação, sobretudo com os clientes e fornecedores internacionais. Agora vamos falar um pouco sobre Telegram. O Telegram, ele é uma plataforma parecida com o WhatsApp, sem dúvida nenhuma, e que não tem as limitações que o WhatsApp tem. Então, por exemplo, quando você quer criar um grupo, o Telegram, ele te permite uma infinidade de leads, de contatos. No WhatsApp, não. Ele te bloqueia. Com 250 contatos, você já não consegue mais expandir o grupo, tá certo? Agora, por que que eu coloquei o Telegram aí? O Telegram, hoje, ainda no Brasil, não é uma ferramenta muito utilizada, principalmente pelos seus clientes e fornecedores. Logo, o Telegram não pode ser a primeira opção, a não ser que seu cliente tenha. Então cuidado com o que eu falei na parte anterior, com o modismo, porque todo mundo tem Telegram, aí você vai insistir com isso. Procure usar o que te dá mais resultado, isso que é importante. Alguns fornecedores da China usam o WeChat, mas eles também usam o WhatsApp, e o chinês é muito objetivo. Se você tem o WhatsApp, ele não vai insistir para você usar o WeChat. Tá certo? Então, procure usar a ferramenta que funciona mais, que estreita o relacionamento, tá certo? Agora vamos falar um pouco sobre YouTube e vídeo marketing. É fundamental, pessoal, hoje você ter um canal no YouTube. Seja você um representante comercial internacional, como eu atuo, é importante, porque você pode estar munindo a sua base de clientes, inclusive conseguindo novos clientes, novos prospects, através do seu canal no YouTube. E talvez você diga, mas eu tenho medo de falar na câmera, eu tenho vergonha de me expor, eu sou perfeccionista. Procure trabalhar esse ponto. É fundamental, porque o vídeo marketing hoje, tá, é uma ferramenta muito boa para você conseguir novos clientes e mesmo resgatar aqueles clientes e aqueles prospects que você não tem contato há muito tempo. Isso tem acontecido comigo e me trazido boas oportunidades. Agora, você precisa entender como fazer isso, que é o vídeo marketing. Inclusive, aqui no canal nós temos um vídeo sobre isso, tá? Eu vou deixar aqui também o link para você ir lá e ver as dicas que eu dou sobre vídeo marketing, tá? Aqui é só um insight para você realmente entender a importância para inovar na comunicação através do vídeo marketing e o seu canal no YouTube. E o canal no YouTube é
é grátis, você pode fazer lives. Olha, hoje mesmo você deveria já se inscrever, não custa nada. E se você está assistindo a primeira vez o nosso canal, se inscreve agora, aproveita, porque o YouTube realmente é um tremendo de um canal para você se aperfeiçoar e também se expor no mercado, tá certo? Agora vamos falar sobre e-mail e newsletter, tá? Muita gente falou que o e-mail ia morrer, mas não morreu. O e-mail tem um valor muito grande, só que você também precisa saber redigir o e-mail, tá? Como colocar um título interessante. Eu, por exemplo, coloco a data no título. Por quê? Porque é mais fácil para mim, quando eu estou pesquisando, resgatar. E outra coisa, o e-mail, ele serve como contrato, tá certo? Ele realmente é uma ferramenta legal. Então você deve saber trabalhar com isso, com o e-mail, e entender que os clientes, tá? Eles precisam receber e-mails em determinados assuntos. Agora, muito cuidado com a linguagem que você usa no e-mail. Ela precisa ser basicamente uma linguagem formal, porque nós estamos falando aqui de relacionamento B2B com clientes. Então, você precisa ter uma linguagem mais formal. Simpática é importante. Eu, por exemplo, uso os emoji, coloco carinha, para dar uma relaxada. Mas, basicamente, a comunicação tem que ser formal e você deve colocar os seus dados de contato. Fale seu nome. Muitas vezes tem gente que me manda e-mails me perguntando coisas. Não diz o nome, não fala de onde está falando. Procure ser mais formal na comunicação por e-mail. Você não pode perguntar tal coisa como se fosse uma alma penada. Cuidado, não faça isso. Seja formal, diga quem é você, dê bom dia, boa tarde, seja em inglês, em português ou espanhol, a língua que for. Seja simpático, tá? Seja uma pessoa educada, mas procure dizer quem é você, qual é o assunto, seja objetivo e use o e-mail de forma eficaz, tá certo? Newsletter também é muito importante. Tem gente que ainda tenta usar a sua ferramenta de e-mail como newsletter. Isso não funciona mais. Hoje em dia, praticamente, você não consegue mais mandar um e-mail para mais do que 10 pessoas. Tá? Para isso, para você ter newsletter, para mandar para 100 nomes, 200 nomes, você tem que ter uma plataforma. E vale a pena, sem dúvida nenhuma. Mas, de novo, você precisa sempre perguntar se aqueles contatos que estão recebendo a sua informação, elas querem continuar recebendo. Procure colocar o descadastro no início, já para, se a pessoa não quer receber, ela já descadastra lá no início, não deixa no final, isso pega mal, porque dá a impressão que você está querendo empurrar a comunicação, isso não é bom. A comunicação ela só é boa quando a outra parte quer receber e vai ser impactada pela aquela informação, tá certo? Então, muito cuidado com o newsletter e muito cuidado com o seu e-mail. E para terminar, pessoal, com esse vídeo, para terminar, vamos falar agora de website. Muita gente também diz que o website é coisa do passado, ninguém vê. Mas não é verdade. O website é muito importante. Ele é como se fosse a fachada da sua loja. Lá você deve colocar os dados institucionais. Por exemplo, no site da minha empresa, da Athena Trading, eu tenho a história da empresa, os contatos, quais são as nossas linhas de negócio. É fundamental você ter isso. E outra coisa, um site que ele tenha um plugin, que é um programa, que o visitante, né, quem está olhando o seu site, ele possa traduzir na linguagem que ele quiser. Saiba que quem está hoje na internet está sendo visto no mundo todo, tá certo? Então você precisa facilitar essa comunicação, principalmente quando você está falando de comércio exterior. Nós aqui focamos nisso, seja na exportação ou importação. Então procure deixar lá uma ferramenta para que o visitante do seu site, o internauta, ele traduza na linguagem que ele queira, tá certo? Isso aí é fundamental. E um website feito numa plataforma eficaz para que o site seja responsivo, e responsivo é um site que ele se adequa, tá? No celular, no tablet, na ferramenta que for, de forma vertical, horizontal, perfeitamente. Isso é o que se chama de responsivo. Para isso, a plataforma do WordPress, tá? Inclusive, nós temos também aqui no nosso canal um vídeo sobre como fazer um site. Dá uma procurada e você vai encontrar isso daí. É bem importante.
Então, uma plataforma como o WordPress vai tornar o seu site bonito, responsivo. Agora, sem dúvida, você precisa contratar um web designer, né, que faça isso para você e dê manutenção periódica no site. Porque um site que não recebe manutenção, ele serve justamente para propagação de vírus. Cuidado com isso. Então, quando você faz um website e coloca um blog, tá, você tem que dar manutenção. Porque muitos hackers e esse pessoal que faz spam na internet usam websites sem proteção e sem segurança, tá, principalmente quando tem um blog, para espalhar spam e vírus pela rede para derrubar as grandes plataformas que existem. Isso existe. Então, se você não tem uma manutenção e uma segurança, não faça o blog, tá? Deixe só o website numa plataforma como eu comentei do WordPress e aí você vai ter realmente mais segurança, tá? Procure usar fotos de alta qualidade, porque o site, ele é para te dar um visual. E é importante que na plataforma que o internauta for visitar a sua empresa, ele consiga ter rapidez e responsividade. Ou seja, ele possa ver na horizontal ou na vertical perfeitamente. Tá bom? Então, essas são as dicas de hoje, as ferramentas mais importantes para você inovar na comunicação. Se você gostou e chegou até aqui nesse vídeo, dá teu joinha agora, para um pouquinho. Esse é o preço que eu te peço para você assistir esse vídeo. Dá teu like, deixa teu comentário, obviamente, se você gostou. Se você não gostou, dá teu dislike também. Só não faça isso só para prejudicar, tá certo? Mas interaja conosco, dê sugestões. E na próxima semana, se Deus quiser, mais uma vez, nós vamos levar um conteúdo para te ajudar a crescer no comércio exterior, seja na exportação ou importação. Tá bom? Sucesso a todos. Um feliz dia. Tchau, tchau.